Audiência Pública Federal, marcando presença pela primeira vez na Conferência Nacional da OAB. Importante a gente conquistar esse espaço que a OAB nos proporcionou. E a gente começa a expandir o nosso campo de atuação para possibilitar, para conseguir essa maior visualização da Advocacia Pública Federal. Estamos no estande conjunto de todas as entidades associativas da Advocacia Pública Federal, prestigiando o evento da OAB e concentrando esforços na questão da PEC 82, a PEC da autonomia. Nós precisamos demonstrar para a sociedade, e estamos tendo o apoio da OAB nesse campo, a necessidade da autonomia da Advocacia Pública Federal. Autonomia técnica para os seus membros e financeira para a instituição. Sem autonomia, a Advocacia Pública Federal, a Advocacia Geral da União, as procuradorias estaduais estão juntas no Movimento Nacional da Advocacia Pública, assim como as municipais. Sem essa autonomia, nós não conseguiremos nos desvincular do Poder Executivo, no qual estamos indevidamente inseridos hoje de fato, uma vez que somos função essencial à justiça e topograficamente na Constituição, fora do Poder Executivo. De modo que será com autonomia, a PEC 82, que nós conseguiremos aprovada no plenário e nós, por fim, conseguiremos a independência que tanto precisamos institucionalmente e individualmente para alçar a advocacia pública a um nível de executividade plena. O espaço do nosso stand aqui tem sido muito importante para que nós consigamos expor de que trata a advocacia pública, quais são as suas carreiras, o que faz. Estamos aqui divulgando o nosso material específico de cada instituição. E os estudantes, os advogados, de modo geral, têm se conscientizado mais a respeito do papel da advocacia pública e do que cada carreira faz. Então, esse espaço aqui na conferência da OAB tem sido de fundamental importância para a divulgação do material e dos pleitos da Advocacia Pública Federal.